Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. É isso aí, moçada do BDA. E para começar com aquele gás... Oh, gás! Toyota SW4. Que ano que ela é, Eugênio? 2013, moçada. Depois eu vou mostrar o interior dela pra vocês, moçada. A Hilux SW4, ela tem a 13, se eu não me engano, moçada. Se eu não me engano, me corrijam os proprietários. A 13 é banco creme, console cinza. A 14, banco creme, console preto. E a 15, black inside, totalmente preta. Tava olhando algumas na internet ontem, moçada, que é isso, hein? Nota 10 da SW4, hein? E todos com aquele aplique de madeira acinzentada, nota 10. Bora lá. Moçada, essa caminhonete aqui é caminhonete de cliente antigo da oficina, moçada. Mas muito antigo, moçada. Ele foi o terceiro cliente da oficina. Sério, moçada, terceiro cliente. E o que nós vamos fazer agora? Uma revisão light. Troca de óleo padrão Águia. Revisão light. Vamos dar aquela geral aqui, vamos olhar tudo que precisa ser olhado nela. Olhar essas partes de suspensão. O milionário já soltou o óleo. Tá vendo? Ele já soltou o óleo, já colocou a arruela nova ali. Enfim. E aqui, moçada, como vocês já viram, um vazamento. Do que, né, tem esse vazamento? A coifa furou, moçada, ó. Coifa da homocinética. Pegou alguma coisa aqui, moçada. Coifa, infelizmente, moçada, coifa é como prato. É. Um prato, se você lavar o prato agora e alguém comeu alguma coisa nele, ele fica sujo, não importa se você acabou de lavar, não é mesmo? A coifa também. Não importa se a coifa é original ou não. Se você colocar a coifa aqui, bater um pau, um arame, alguma coisa, vai furar. Beleza? Mas de qualquer forma, eu tô falando isso só como a título de informação. A coifa acho que é original ainda, essa coifa. Bom, de qualquer forma, vamos informar para ele. A gente viu aqui, moçada, a coifa, a pastilha, o disco tá um pouco gasto, eu vou medir para ver se dá para dar um passe ou troco o disco, vou medir daqui a pouco. E esse espelho aqui tá rachado, ó, tá vendo um rachadurinho aqui, ó, bem aqui, ó o barulho que faz, ó, tá vendo, ó. E essa bieleta, moçada. Essa bieleta aqui soltou a coifa. Ó. Tá vendo? Muito bem. Então essa é a nossa revisão light, moçada. O milionário vai fazer a troca dos filtros agora. Ele tá fazendo a troca dos filtros. A gente dá sempre aquela examinada nela. Pode baixar, milionário. Ela é 2013, moçada. Tá com... Deixa eu ver a quilometragem dela. Não é a OS dela, pelo visto. Não, não é. Vai chegar daqui a pouco, chega a OS dela. Aí, moçada, Nissan. Aí, moçada que gosta de Nissan. Nissan fazendo troca de... Fazendo suspensão dianteira, moçada. Olha aí. Tirou amortecedor, bucha de bandeja. Dando aquele talento, moçada, mesmo. E o pessoal tá montando ali. Então, moçada... Aqui o milionário. Vai começar agora, moçada. A troca dos filtros. É sempre bom a gente mostrar esse tipo de serviço. O pessoal vê o nosso protocolo. Moçada, também tem uma coisa. Tem gente que fala assim pra mim assim. Teve um cara que falou assim pra mim assim. Neto, tá muito repetitivo. Só vídeo de óleo, troca de óleo de câmbio. Automático. Muito bem. Essa semana já tem o W4. E digo mais, moçada, quando a pessoa traz o carro aqui, ela quer ver o vídeo do carro dela no canal. É, ele quer ver o vídeo de serviço, que foi feito, como é que tava. Enfim, até pra ele compartilhar com a família. Olha, meu carro tava lá, fez, olha o serviço que foi feito. Entendeu? Então o que acontece? O que precisa fazer, pessoal, às vezes? Ah, é repetitivo. Não é. O seu carro é único pra você. Entendeu? É que nem eu e vocês, né? Eu sou só um, mas vocês são... 13 mil agora. Aí vocês estão me vendo todo dia, a gente fica meio parente, não fica? Se a gente fica meio irmão, vocês comigo,
Pois então, mas quando eu vejo vocês, vocês vão me achar já íntimo. E não vai ser a mesma coisa comigo, porque eu não estou vendo, entendeu? Como um professor. O professor dentro da sala de aula tem vários alunos. E ele não consegue ter essa intimidade com todo mundo. Mas da visão do aluno para o professor é só um. Entendeu? Então as pessoas, elas querem ver suas caminhonetes nos vídeos, ver o serviço. Então a gente vai mostrar aqui agora. O milionário já, eu estava falando, e ele já tirou o filtro de combustível. Não, só desamarrou aqui, ó. Só soltou aqui o plug, né, moçada? Ele foi lá pegar uma vasilha para fazer colocar o filtro dentro. Então vamos fazer isso agora, moçada do BDA. Moçada do BDA, o canal de caminhonetes classe A. E aí, quem gostou da musiquinha? Canta aí, vai lá, moçada. Moçada do BDA, moçada do BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Vai lá, China. Vai melhorar, junto comigo, milionário. Moçada, vai, milionário. Bora, China. Você tá rindo aí por quê, China? Aí, moçada, o Flash Neg, o macho man do canal. Guiando aqui uma atração de Triton. Macho Flash Neg, você não vai cantar, não? Mas você não vem cantando o dia inteiro? Aí, moçada, a linha do Amarildo. Vamos lá, gente, nós dois. Moçada do BDA. Moçada do BDA. O seu canal de caminhonetes classe A. O China tá rindo lá, moçada. Olha lá, vem aqui, Dona Nilde, vamos cantar. Pretty woman, walking down the street, pretty woman. A Nilde ficou atrás da parede, ó, ali, ó. Olha ela aqui, ó. Atrás da parede, ó. Então é isso, moçada. A remoção dos filtros, certo? Aí coloca essa bandejinha pra quê? Pra não pingar nem no carro do cliente, nem no chão, nem fica aquela lambança, tá vendo? Colocou aqui na bandejinha, ó. Tchan! Tchan! Agora vamos fazer o quê? Vamos iniciar a troca. Aqui no alojamento, esse aqui é só refil, a gente desmonta o filtro e troca o refil. Aquele lá, que é a peça inteiriça, troca ele por completo, beleza? E aí já quer dar aquela lavada no alojamento do filtro de ar. E em seguida trocamos o filtro de lubrificante. Que está naquele... aquele aqui, ó. O milionário vai tirar ele agora, falando nisso, ó. Ferramenta, o milionário tem uma ferramenta style, ó. A ferramenta style do milionário, sabe? Olha lá como é que tira, ó. Encaixa a ferramenta lá no filtro. Ele tem aquelas garras lá, as garras se fecham, ó. As garras se fecham lá. Aqui, ó. Mostra aqui, né, dona, por favor. Olha aí, pessoal. Essas garras se fecham tanto pra... quando apertando, quanto soltando, ó. Tá vendo? Ó. Aí, viu? Aí, agora é só tirar o filtro com a mão, ó. Quando você, olha lá, soltou o filtro, afrouxou o filtro, tirou com a mão, coloca uma estopa embaixo, o milionário, olha o capricho dele, ó, moçada, ó, coloca uma estopa embaixo para pingar, para não pingar, ou melhor, se caso pingar, ele já tá com, olha aí, ei, ali, moçada, agora, o que vai ser descartado será descartado. E o que será reaproveitado voltará limpo para cá. É por isso que ele está indo aqui para a sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. Moçada, hoje a sala de justiça está parecendo a sala de justiça. Olha que beleza, moçada. Cada lugar da oficina precisa da sua característica. A sala de justiça é assim, moçada. Aqui é a hora que o filho chora e a mãe não vê, beleza? Bora lá, então. Moçada do BDA. Moçada, vai lá, China, nós dois, China. Vamos estar cantando agora, hein? Vai, moçada do BDA. Vai, China. Vai, China. Vai, China. Aqui, Nido. Vai, Nido. Vamos nós dois, Nido. Moçada do BDA. Vem, Nido. Vai cantar? Vamos, Nido. Tem que treinar.
Vamos ainda aqui na frente da câmera? Então é isso aí, moçada. Moçada do BDA, o seu canal clássico. Canta aí, moçada, canta aí. Manda um vídeo cantando aí pra nós botar no, nos vídeos aí. Daqui a pouco continuamos com a revisão light dessa SW4 aí. Moçada do BDA, moçada do BDA, seu canal de caminhonetes classe A. E aí, gostaram da minha impostação vocal, meu timbre, da minha nota? Comecei em Dé menor, menor, tem nota Dé? Em Dó maior, terminei com Mi menor e um Fá dolador. Olha lá, moçada. A nossa SW4 fazendo revisão light. O cliente acabou de sair daqui, moçada. E tá aqui o espelho quebrado, ó. Bem aqui, ó. Olha lá. Olha aí ele abrindo aí, ó. Aí. Tem um trinco aí? Ele mandou trocar esse espelho. E vamos dar passe no disco, moçada. Olha aí. O milionário e seu ganchinho. Seu fabuloso ganchinho. É isso aí. Então tá aqui, ele já trocou esse lado, vamos trocar. Vamos fazer a troca aqui das, ó. Ele tá soltando agora, moçada, do semi-eixo. Tá certo? Olha lá. Solta a porca do semi-eixo e faz ali para trocar a coifa, moçada. Beleza? E aqui, moçada, está o filtro de lubrificante, de combustível. O filtro que troca só refil. Olha o alojamento aí. Olha o talento que o milionário deu desse alojamento do filtro, moçada. É muita categoria, né, não, moçada? Olha aí. Que beleza, né, moçada? Então é isso aí. Moçada, eu não... Olha, como eu falei pra vocês, o Flashneg tá cantando aqui bem baixinho. Moçada do BDA. Moçada, aí eu falei, manda ele cantar, ele não canta pra filmar. Quando desliga a câmera, ele começa. Em Dó menor, Fá maior, Ré sem tamanho e vai embora, moçada. As notas musicais é Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, não é isso? Dó, Ré, Mi, então. Aí o que acontece? Ele começa no Mi menor, no Ré sem Dó, um Fá maior e um Sol sem tamanho. Beleza, moçada? É isso aí. Hoje eu estou musical hoje, moçada. É muita alegria. O cliente número 3 da oficina, moçada. Número 3. Tá hoje aqui, ó. Tá até hoje aqui. Meu Deus do céu. Eu tava com o boné da Mitsubishi. E eu troquei de boné. Porque eu vou gravar um vídeo de Mitsubishi agora. Não tá nada não, né? Acho que o Dima tava rindo até agora disso aí, ó. Falou, moçada. Vamos lá. Moçada do BDA, milionário vai abastecer o óleo do motor agora, ó. Nosso galão Repsol. Já pensou se esse balde de 200 aqui? Ó, o milionário fazendo barulho, pessoal. Só um momentinho, milionário. Já pensou se esse balde de 200 fosse a pintura daquele balde ali de 60, moçada? De 60 litros? Esse aqui é o balde do óleo do câmbio automático. Olha a pintura incrível dele, moçada. Já tem fila aí de uns 5 clientes querendo esse galão. Imagina se esse balde fosse igual aquele. Até eu ia botar na sala de enfeite, né? Então, o milionário agora vai fazer. Olha aqui, moçada. Vai abastecer o óleo do motor. Você já conhece o protocolo, né?
Aí, moçada do BDA. Milionário acabou de abastecer o motor com 7 litros, moçada, de óleo. Como trocou o filtro, quando a gente der partida, vai dar uma baixadinha, beleza? Então, aquele tipo uma bomba de posto de gasolina, conta as litragens, você coloca, tchan, nota 10 a troca de óleo da Águia Automecânica, beleza, moçada? O 1040 sintético, moçada, da Repsol, nosso patrocinador. Inclusive, eu dei pra esse cliente aqui, eu dei hoje de manhã uma camiseta e um chaveiro, moçada. Ó, 10W40, Elite Multiválvulas, sintético. Cadê? Onde tá o sintético aqui? Ó, lubrificante sintético, moçada. Desenvolvido para modernos motores, movido a gasolina, tal, GNV e diesel. Beleza, moçada? Então é isso aí. Repsol, tecnologia. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Tecnologia que se vê. Você tava falando isso, tem um vídeo da Repsol aí, né? Então, garra na orelha, moçada. Chegou uns clientes ali e eu vou atender eles, beleza, moçada do BDA? Moçada do BDA. Olha aí, moçada, prosseguindo com a revisão light dessa SW4. Revisão light e como a gente faz aquele pente fino na revisão, né? A gente olha todos esses detalhes na suspensão. Então a gente trocou o espelho já, moçada, ó. Ó, tá vendo? Firme. Ó o espelho antigo aqui, ó. Onde tava quebrado, moçada, ó. Aqui. E aqui, ó. Beleza? Então, espelho, esse era o que tava aí quebrado. E a gente colocou um novo, moçada. Agora estamos esperando chegar o disco do passe. Beleza? Então esse lá também. Ah, não, esse lado aqui, o milionário tirou o semi-eixo, ó, pra trocar a coifa do semi-eixo. Olha ele montando aqui, moçada. Olha o capricho do milionário, gente, montando esse semi-eixo. Olha a higienização que ele fez da peça, moçada, pra montar. É muita categoria, né não, moçada? Aí, ó. Concentração. Perícia. Habilidade. Destreza. Esse é o milionário. Então é isso aí, moçada do BDA. Tamo junto. Moçada do BDA. A musiquinha. Moçada do BDA. Moçada do BDA. O seu canal de caminhonetes classe A. Tá todo mundo com ela na cabeça aqui, moçada. Toda hora estamos cantando ela aqui. Tem um milionário que é esse homem sério. Tá cantando ela, né, milionário? Aí, ó. Moçada, mais uma vez eu mostro pra vocês aqui a importância de se trocar óleo numa oficina que tem um protocolo de revisão. Eu digo pra vocês, não troca de óleo normal nessas lubes da vida, essas lubes históricas que existem por aí. Será que a pessoa veria esse espelho quebrado? Viria a pastilha? Beleza? Coifa? Talvez sim, a coifa eu acredito que sim. A coifa eu acredito que sim. Eu veio a coifa e falava, ó, leva na oficina pra trocar. Aqui, moçada, o carro já tá levantado, a gente já faz tudo, já olha. É por isso que eu falo pra vocês, moçada. A vantagem de se trocar óleo em oficina, você não paga uma mão de obra pela revisão. A mão de obra de revisão já está incluída no óleo. Claro, nós temos um pacote de revisão, né? Serviço de revisão. Mas você não vai pagar pra gente olhar isso aí. A gente faz todo o serviço pelo valor da revisão em si, entendeu o que eu tô falando? Então, ó, essa caminhonete, o que acontece, moçada? Ela tem 171.712 quilômetros, certo? 171.712 quilômetros. Aí a gente, de 10 em 10, a gente coloca o protocolo Águia de revisão light. Entendeu? A revisão nossa light é aquela que vocês já acompanharam. Aí, para finalizar ela, engraxa no cardan, regulagem de freios, reaper geral e baba de águia nos vidros, fechaduras, pegadores, enfim, tudo, moçada. Esse é o nosso pacote de revisão. Então eu volto a afirmar a vantagem de se trocar óleo numa oficina como a Águia Automecânica. Águia Automecânica 4x4, do BDA 4x4, seu canal classe A.
Eu sempre digo isso para vocês, se você tiver na sua cidade uma oficina que trabalha com protocolo de revisão, é melhor levar o carro lá. Ah, mas vai ficar mais caro. Ô gente, como eu já disse em outro vídeo, vamos deixar esse materialista, é carro, gente, é o seu carro, é a extensão do seu corpo. Se ele te deixar na mão, imagina o transtorno de ficar parado esperando um guincho ou esperando um socorro. Deus do livro, tem cada história de carro quebrado nessas vidas aí, que eu vou te falar a verdade, tá? É assustador. Tem uma moçada que ela até me comoveu. Na época lá dos anos 80, meu pai era caminhoneiro, tinha um Fordão azul. E ele foi pro Acre. Olha, foi pro Acre levar uma carga lá. Levar uma carga e um carro. E a carga de suprimentos, tá? Que ele foi levar. A gente morava em São Paulo e foi levar uma carga de suprimentos. Arroz, feijão, óleo, massa de tomate, tudo. E um carro também. Beleza. Ele contou quando ele voltou, depois de 90 dias fora, ele contou que saiu uma história lá, que um rapaz estava indo levar também suprimento, se perdeu, né? Naquela época era muito estrada de chão, sem placa, sem nada, e era difícil as pessoas se cruzarem, o homem se perdeu, e aí o que ele fez? Ele teve que, aí acabou a água, estava acabando a água do caminhão, acabando a comida, e aí entrou o desespero, né? Aí ele pegou e deixou a família no caminhão com pouco que tinha de suprimentos dentro do caminhão e foi atrás de socorro, a pé. Até que ele achou lá uma chacrinha e chamou o pessoal. Aí esse pessoal chamou não sei quem que tinha um jipe e foram lá buscar a família. O homem se perdeu e não achava mais o caminhão. O homem se perdeu e não achava mais o caminhão. Exatamente, moçada. Parece que gastaram 5 dias até gastar o caminhão. Quando chegaram no caminhão, a família dele tinha sumido. Aí eles não sabem se foram índios, canibais ou algum índio, de 80, né? Ou se foi onça que pegou. Enfim, quando deixou o caminhão, tava o caminhão lá, tinha rastro de onça em volta, tinha rastro de gente também, então ninguém sabe o que aconteceu. Então, moçada, quando a gente sabe essas histórias, a gente sempre pensa duas vezes na hora de manter a manutenção em dia do carro, beleza? Então eu falo pra vocês, mesmo que fique um pouquinho mais caro, o valor monetário, moçada, é irrisório com com o benefício de ter um carro sempre revisado de 10 em 10 mil, protocolo A que a gente faz aqui, beleza? Essa é a vantagem, moçada. Se assustou aí? Se arrepiou com essa história? Bicada no like. Moçada do BDA, olha aí, moçada, o disco chegou da retífica. Olha como é que ele ficou top, moçada, tá vendo? Ó? A gente dá o passe aqui, ó, tira, passa vídeo aqui, tira as imperfeições, confere planicidade aqui na face de frenagem, e o disco volta a ficar original, moçada. A gente também passa a escova de aço aqui, tá vendo? Ó? Nessa parte aqui, tanto pela frente quanto por trás. Para aqui, para fazer um assentamento no cubo. E claro, pastilhas novas, moçada. Olha aí, pastilha nova. Então, tá seguindo a revisão light. Com serviços avulsos desta SW4. Desta SW4, moçada. Ó. Coifa nova, colocada instalada. Coifa nova. Enfim, moçada. É isso aí, ó. Então, o disco pronto. Já tava montando os dois lados. E vamos prosseguir com a revisão light com serviços avulsos desta SW4. Eu queria mostrar para vocês isso aí, ó, o disco. Ó. Lembra como é que ele tava? Tinha rebarba aqui, ó. Tinha rebarba, tira rebarba. Essa rebarba, moçada, que fica aqui, essa borda acentuada, faz barulho na frenagem e deixa o pedal fofo até que possa tirar ela, até que a pastilha se assente nela. Então é muito importante fazer isso no disco, ou, claro, né? Dependendo da medida, trocar o disco. Mas o disco estava dentro da medida ainda. Foi feito só o passe nele. Beleza? Então bora lá. Bicada no like. Moçada do BDA. Olha aí, moçada. Tô testando esse W4 que acabou de fazer visão light. Que vocês acompanharam aí. Olha o quilometragem como é que tá agora. 17, 17, 17. Interessante, né? 17, 17, 17. Muito bem. Moçada, como eu falei pra vocês, a W4, o padrão dela, se eu não me engano agora, é assim, ó, 2013. Tem o acabamento cinza madeirado, certo? Olha aí, você vê aqui também, ó. Chique no último.
Não sei se esse brilho do sol vai dar pra perceber. É cinza amadeirado aqui, moçada. Aí esse cinza amadeirado vai no console central, aqui nesse detalhe do volante e aqui no painel dos botões de comando das portas, certo? Aqui e ali. E atrás também, moçada. Olha aí. Aí na sombra deu pra ver melhor, né? Olha o cinza amadeirado aí. Muito bem. Mas o console, aqui também na manopla do câmbio, também, ó. Detalhe cinza amadeirado. Mas o console central do veículo é cinza normal, cinza médio, certo? Aí tem as outras caminhonetes que é da cor, que é bege, da cor do banco. A 2014 é preto. E a 1515, o interior é todo preto, com esse detalhe aqui, ó, cinza amadeirado. Nota 10, né, moçada? Tô testando a caminhonete, moçada, fazendo o pré-assentamento do freio. Sim, toda vez que você faz o freio, pastilha e troca o disco, sapato, enfim, nesse caso aqui foi só disco, pastilha, é de vital importância fazer o pré-assentamento do freio. É obrigatório, moçada. Não pode entregar carro que fez troca de pastilha e disco sem fazer o pré-assentamento, beleza? Muito bem. É o que eu estou fazendo aqui agora. É impressionante como o freio vai aumentando o poder de frenagem de acordo com quando passa a quilometragem que você vai fazendo o teste. Já estou voltando para a oficina. Estou a uns 6 km da oficina aqui. Já vou voltar para lá e deixar pronto para entregar para o cliente, certo? Muito bem, moçada. Estamos naquela semana de correria abençoada. Vocês estão vendo aí. E vamos agarrar na orelha, beleza? E agora eu vou correr para o abraço aqui, terminar essa revisão. O milionário agarrou na orelha dela. E para encerrarmos mais um BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, a mensagem mais classe A que possa existir, que é a das gêmeas. Gente, o canal de caminhonetes está bombando, tem mais de 10 mil inscritos! Então, então não esquece de dar o seu like, inscrever no canal, tocar o sininho. Beijão, tchau, abraço. Tchau! Águia Automecânica 4x4, respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.